se a gente está certo aqui no nosso faro. Vamos ouvir o presidente agora. Primeiro aqui, depois, se as perguntas forem pertinentes, eu continuo. Se não for, estou fora. Vi uma notícia na mídia agora e liguei para o Pedro Guimarães da Caixa para saber se era verdadeira. Era mais grave do que eu tinha lido. Muito bem. 2 milhões e 300 mil clientes da Caixa Econômica que pagam casa própria pediram para pausar o crédito. Ou seja, como regra, a Caixa permitiu atraso até 2 meses. A Caixa resolveu prorrogar por mais um mês, para 3 meses. E nessa prorrogação, 2 milhões e 300 mil. Do universo de 5 milhões. Ou seja, o pessoal não tem dinheiro para pagar a prestação da casa própria. E o Pedro Guimarães, conversei com ele agora, como um acordo, ele diz que vai aumentar para 4 meses. Porque não adianta apenas prorrogar se o elemento que perdeu o emprego, teve o salário reduzido, não tem como pagar a prestação da casa própria. O que está sobrando dinheiro para ele está sendo para a comida. É igual vocês da imprensa. As informações que eu tive, Globo, Folha, Estadão e Jornal do Comércio, foram reduzidos em 25% o salário de vocês. A informação que eu tive. Eu peço que vocês confirmem. É verdadeiro ou não? Silêncio, pô. Alguém da Folha, Estado de São Paulo e Globo e Jornal do Comércio aí? Foi reduzido ou não foi? Tá, balançou a sua cabeça que foi. Te lamenta que você talvez tenha uma pessoa para ajudar na tua... Os afazeres de casa vai ser demitido. Ou vai cortar alguma coisa. Aperta para todo mundo. Vai tirar o filho da escola particular e botar na pública. Esse é o retrato do Brasil. Tá? O Brasil está se tornando um país de pobres. Quando, o que eu falava lá atrás, que era esculachado, estão vendo a realidade agora aí. Para onde está indo o Brasil? Vai chegar um ponto que o caos vai se fazer presente aqui. Essa história de lockdown, vamos fechar tudo. Não é esse o caminho. Esse é o caminho do fracasso. Quebrar o Brasil. Governador, prefeito, né, que porventura entrou nessa onda lá atrás, faça como já fiz alguma vez na minha vida. Se desculpa e faz a coisa certa. Verdade. Mais ainda, já falei para vocês. Tá? Os informais, que são 38 milhões, já perderam quase tudo. Segundo a OIT, os informais da América Latina perderam 80% do poder aquisitivo. O pessoal seletista, com vocês, estão aqui também, estão perdendo. Vai faltar dinheiro para pagar servidor público. Ainda tem servidor, alguns, né, achando que quer ter a possibilidade de ter aumento nesse ano, ano que vem. Não tem cabimento, não tem dinheiro. O Brasil está quebrando. E depois de quebrar, não é como alguns dizem, né? A economia recupera. Não recupera. Vamos ser fadados e ver um país de miseráveis, como tem algum país da África subsaariana. Nós temos que ter coragem de enfrentar o vírus. Está morrendo, gente. Está. Lamento, lamento. Lamento. Mas vai morrer muito. Muito, mas muito mais. Se a economia continuar sendo destroçada por essas medidas. A gente vê o pessoal mais pobre de São Paulo, né? Continua naquela periferia, lá no Rio também tem imagens, continua todo mundo se movimentando. É só no, na classe média alta aí, é que está tendo esse problema grave do comércio. Verdade. Tem que reabrir, nós vamos morrer de fome. A fome mata. A fome mata. Mais que o Covid-19, presidente. Isso mesmo, tem um remédio para isso. Chama-se. Então, pessoal, o apelo que eu faço aos governadores: reveja essa política, eu estou pronto para conversar. Vamos preservar vidas? Vamos, mas dessa forma, o preço lá na frente serão centenas de mais de vidas que vão perder. Cadê essa medida absurda de fechar tudo? Presidente, o que na opinião do senhor explica o Brasil ter 12 mil mortos e a Argentina ter 320 pelo Covid? É só você fazer a conta por 1 milhão de habitantes, tá? E talvez o que está sendo... Vamos falar da Suécia? A Suécia não fechou. Pronto, a Suécia não fechou. Você está defendendo, com toda a certeza, entrou para a ideologia. Você pegou um país que está caminhando para o socialismo, que é a Argentina. É isso que você faz. Outra pergunta aí. Presidente, sobre a MP hoje, que veta os agentes públicos.
aplicação está sendo feita. Eu tenho que... Vou ver isso aqui, vou chegar lá agora. Presidente. Vou tomar... Não, mais uma pergunta aí, pessoal. A segunda parcela, presidente. Ontem. Da política externa brasileira. Agora a imprensa pode responder? Política externa, tá aqui, pergunta pro Ernesto aqui. O ministro Mandetta ontem reclamou, falou que o Itamaraty está entrando fumando um barril de pólvora. Mandetta se passar. Mandetta, outro, esquece Mandetta. Esquece Mandetta. Mandetta canta fora do baralho. Bom, o presidente deixa ali a pergunta. Quando tocaram no nome do Luiz Henrique Mandetta.